corrida boa, hein, Thiago? Boa! Cansativa, né? Ela é extrema mesmo. Salve, Irmandade Mateira! Hoje é sábado, dia especial, dia de camping. Estou aqui com meu irmão de longa data, Thiago. E a gente vai fazer um acampamento selvagem aqui hoje, no topo do Morro do Pião. Isso aí, pessoal. Vamos participar aqui, essa vez aqui, com o Luciano aí, aqui desse acampamento. E espero que todos curtam aí essa nossa pernoite aqui no nosso acampamento. Bora lá, pessoal. Bom, pessoal, a gente vai ter que fazer uma adaptação aqui, porque a lona veio ao chão, porque quebrou o suporte dela, que eu tinha cortado há muito tempo, quando eu acampei com meu filho aqui em 2020. Ela estava presa lá e cá. Agora, obviamente, a gente vai ter que arrumar uma madeira. Tem uma pindaíba que eu já estou vigiando ela aqui há muito tempo. Essa mais longa aqui. Como já disse, né, a pindaíba funciona como o bambu, né? Tem várias utilidades. Uma delas hoje vai ser para dar suporte aqui na lona. Tanto eu quanto o Thiago trouxemos uma lona para ver se a gente amplia um pouco mais. Porque está chovendo, provavelmente vai chover hoje. E aí a gente pode precisar ampliar um pouco mais a lona, porque ela sempre vem até no máximo a metade aqui dessa área. Talvez a gente vai ter que pegar outra lona e colocar por cima para dar uma ampliada maior. Vamos testar aqui então. Bora lá, Thiago. Bora. Bom, pessoal, houve alguns imprevistos. Depois de 3 anos, né, o abrigo caiu, a madeira estava podre, não dava para utilizar mais. E a gente vai transformar isso aqui em lenha. No futuro talvez eu construa outro. Certo, Igor? Isso aí. A gente transforma isso aqui tudo em lenha. E aí vai ter uma área maior. E nós vamos fazer uma área limpa aqui para o Tigo isolar o chão de alguma forma. Ele dormir e eu fico na rede aqui. E talvez a gente amplie um pouco aqui. Por conta que hoje está mais chuvoso que o normal que eu vim acampar. E a gente está ampliando então uma área maior. Inclusive para guardar a lenha. E uma área de camping melhor, né? Então, bora lá, né, Tigo? Bora. Ficar essa lenha aí. Então vamos lá, pode ficar aí, cara. Vou te ajudar aí com essa lenha grossa também. Bora lá. Bom, pessoal, nós vamos fazer uma adaptação aqui. O Tigo limpou aqui a área onde ele vai dormir.
Nós vamos colocar uma lona aqui no chão, limpou bastante. E para não ficar direto no chão, obviamente. Eu tenho um colchão aí, um saco, aliás, de dormir, né? Então vai funcionar bem. Eu vou armar minha rede mais tarde. E nós vamos fazer uma mesa para colocar as coisas nossas aqui e usando essa lona para tampar. Simplesmente para deixar as coisas de comer e tal. Não ficar exposto aí direto no chão. O fogo talvez a gente vai manter ele aqui para cozinhar. E vou ter que transferir essa fogueira mais para cá. Caso chova, ela está defendida da chuva. Aí agora nós vamos ir trabalhando aqui e montando a mesa. Bora lá. E aí? A gente terminou de fazer aqui a mesinha. Eu usei um cipó aqui do mato para amarrar. Só uma coisa básica, só para não molhar. Vou deixar aqui os itens que a gente precisa, né? A mesa do mato, padrão, feita na Pindaí. E é isso aí, pessoal. Bora lá. Bem, pessoal, vamos acender um fogo aqui, preparar um rango. Peguei no meu kit ali um parafinado. O Tigo vai acender ele aqui. O abrigo que tinha aqui virou lenha. Fiz uma fogueira de reserva. E a gente vai cozinhar aqui no cupinzeiro, como eu fazia no padrão. A gente vai acender o fogo aqui agora. E preparar aquele rango, né? Bora lá, pessoal. Pessoal, acabamos de ajeitar o almoço aqui, terminando uma carne aqui. Quero agradecer aí um presente que eu recebi algum tempo atrás, do meu amigo aí Luiz. Um item muito interessante, uma tábua aí com mateiros do Cerrado aí, que ele fez uma arte em pirografia aí muito legal. Aí Luiz, muito obrigado aí, viu, cara? Esse presente seu está sendo utilizado aqui no mato, pode ter certeza, viu? Obrigadão mesmo, cara. Começando a chuva aí, a gente está aqui pegando o rango, deu certinho aqui, com certeza que nós vamos ter que transferir o fogo para outra fogueira, que eu já deixei previamente preparado aqui, eu mais o Tigo, a lenha está seca, o Tigo está almoçando, e aí Tigo, de boa? Muito bom, um arrozinho, carne de porco, tempero mateiro aqui, deu certo? Deu certo, tá perfeito aqui, combinação perfeita. Então, valeu, cara. Como nós montamos o item aqui de o Thiago trouxe essa lona aqui, excelente, 2x2. A gente amarrou aqui, dá pra gente trabalhar, beleza, ainda tem um espaço aqui do campo, o abrigo, né? E o Tigo vai ficar aqui nessa área, eu vou ficar aqui na rede. Só o fogo a gente vai transferir para lá mais tarde. O almoço está pronto, agora é aproveitar a natureza aí, essa chuva maravilhosa aí molhando a terra. Uma saranduba antiquíssima, deve estar aí uns 200 anos. Quatro e meia da tarde, a chuva recomeçou de novo, acendemos a fogueira aqui já para deixar uma brasa aqui longe da chuva, né? E vou aproveitar esse resto da brasa aí, né, Thiago? Ver se nós faz mais uma proteína suína aí, né? Vamos aproveitar aí essa brasa e
começa proteína suína com tempero mateiro. Pois é, mas você acha que tá valendo a pena esse tempero mateiro aí, cara? Com certeza, cara. É o melhor que tem aqui da região, né? Ah, velho, então valeu, cara. Isso aí. Só o bilinho comendo aqui. Ele pode ficar esperto aí, que... de novo, né? Ele é bem veiaco, viu, cara? Pode ficar esperto aí. E meia da tarde, então bora acender esse lampião aqui, né? Na hora. Luzinha básica do camping pra dar uma luz boa, mas a gente tem umas lanternas aí. Chegou, trouxe uma lanterna especial, depois eu quero mostrar pra vocês aí. Uma iluminação que faz diferença num acampamento. É, Bilingo? Bom, pessoal, já tá a noite aqui. O acampamento já tá, como se diz, na escuridão, né? Quase. Ainda tem um pouco de luz ainda, mas já tá terminando. São quase 7 horas. O Thiago trouxe aqui um dispositivo aqui muito interessante, que faz muita diferença no mato, para quem acampa, né? Que é uma lanterna da marca Fênix, não é isso, Thiago? É isso aí, Fênix PD36R. Eu quero mostrar aí para vocês aí o quanto... Eu estou acostumado, vocês viram o meu vídeo aí, eu utilizando a lanterna básica. Agora eu vou mostrar uma lanterna aqui diferente. Olha a intensidade máxima dessa lanterna. É óbvio que você não vai utilizar constantemente, mas tipo assim, ela ilumina muito. A luminosidade dela é total aqui no camping. Posso iluminar o acampamento inteiro de longe, de uma forma bem intensa. Essa lanterna vale a pena de você possuir ela para acampamento ou para você ter mesmo uma luz aí, mesmo que você não pratique camping nem nada. É uma excelente ferramenta. Aqui para o acampamento ela está sendo fantástica. Você tem uma iluminação aqui de pelo menos uns 10 a 15 metros de qualquer coisa que se movimentar. E as lanternas que eu utilizo em geral não consegue dar uma iluminação tão intensa igual essa aqui. Você pode ver que o acampamento fica iluminado constantemente. Então você regula a intensidade dela, a básica, né, para você usar uma luz mais branda, e aumenta conforme necessário. Não tem necessidade disso aqui mais que isso, mas se você precisar iluminar algo instantaneamente, você vai ter aí uma luz muito forte. É isso aí, pessoal. Bom, pessoal, agora o acampamento já está montado, tranquilo, tudo aceso, fogueira acesa, já fechamos nosso equipamento ali, o Bilingo está ajeitando ali sua jantinha. Tá pronto aí, Tigo? Tranquilo? Tô pronto, prontinho. Dá pra passar a noite agora, né? Vamos ver. Qualquer coisa você vai embora, então. Qualquer coisa eu desço pra ladeira. Tá valendo. Então vamos lá, pessoal. Qualquer coisa à noite eu faço um vídeo esporádico aí. E só chuva. Bom demais. Isso é camping selvagem. Onze e meia. Uma chuva agora um pouquinho mais forte, o abrigo aí tá padrão, campeão funcionando normal, fogueira ativa, bastante água. O Tingo tá no abrigo dele aqui descansando, e a mata na chuva. Muito bom camping com chuva.
pessoal, vamos fazer um café aqui agora. Tranquilo, Tiago? E essa chuva aí? Não para, né, cara? 9 horas ontem? Oi? Desde 9 horas? Desde as 9 horas já são 3 e pouco, né? É isso aí, cara. Nós faz um cafezinho aqui para nós esquentar um pouco. Café de tropeiro. Olha lá. Bora preparar um bacon com ovos, Diego. Essa é a comida mateira, tio. Café da manhã, forte. Às 3h30 da manhã com chuva. Exatamente. Isso aí. Pra dar aquela revigorada. Aventura de mateiro. E aí, pessoal? Então a gente acabou de terminar aqui de desmontar o acampamento. Vou deixar essa mesa aí pronta aqui. Provavelmente eu devo voltar aqui daqui mais ou menos 2 meses. E é isso aí. E aí, Thiago, valeu o acampamento, cara? Valeu demais. Então, espero que vocês também curtam o vídeo aí. E valeu aí, Luciano. Foi uma satisfação, uma grande honra poder estar aqui com você. Satisfação é minha, meu irmão. Valeu demais. Se gostou desse vídeo aí, cara, você compartilha aí com o pessoal aí, viu? Obrigado aí por assistir.